O nosso corpo muda muito durante a gestação. Só o útero cresce mais de 500 vezes e essa é uma das mudanças mais visíveis. Só que tem outras coisas incríveis que acontecem no nosso cérebro e a gente nem percebe. É fascinante. Vem comigo. Olá, eu sou Mariana Bettioli, eu sou obstetriz e educadora perinatal. E se você quer saber tudo sobre gravidez, parto e amamentação e cuidados com recém-nascido, se inscreve aqui no canal e ativa as notificações no sininho para você receber tudo em primeira mão. Na hora do parto, quando uma mãe vê o seu bebê pela primeira vez, é amor à primeira vista, literalmente. É um amor que vai crescer, obviamente, mas o vínculo inicial, ele é muito forte. Isso porque assim que o bebê nasce, algumas regiões centrais aqui da nossa rede de recompensas do nosso cérebro entram em ação. Elas sinalizam uma série de liberação de hormônios de bem-estar, como a dopamina e a ocitocina, que entram na corrente sanguínea. Isso desencadeia imediatamente uma forte conexão de amor e vínculo com o recém-nascido. Na verdade, os estudos mostram que as mães que acabaram de parir, elas têm um nível de ocitocina muito, muito alto. É o nível máximo de ocitocina que alguém pode ter na vida. Mais do que quando a gente se apaixona, mais do que na hora do melhor orgasmo da vida, mais que tudo. Por isso que é tão importante que esse momento do parto seja olhado com muita atenção, para que a mulher se sinta segura, respeitada e que possa ficar pele a pele com o bebê no colo nas primeiras horas de vida sem que ninguém interfira. Porque é só assim que ela vai poder sentir esse prazer incrível de se conectar com o bebê pela primeira vez. E as mães humanas não estão sozinhas aqui. Os cientistas descobriram, através de pesquisas feitas com ratos, que eles tinham uma dose maior de dopamina enquanto amamentavam seus filhotes do que quando receberam injeções de cocaína. Dá pra gente logo perceber o tanto que é intenso esse momento. E não é só durante o parto e a amamentação. Olha só, além disso, através de alguns exames de tomografia, eles descobriram que a mulher tem uma experiência semelhante quando vê seu filho sorrindo. Mas a história é bem diferente quando o bebê está chorando. O choro da criança, ele ativa no cérebro da mãe a rede de regulação das emoções. Isso inclui os sistemas de controle pré-frontal e cingulado, que ajudam a controlar as emoções. Isso é super importante para que ela não perca a paciência com o bebê quando ele fica gritando ou dorme muito pouco. Todo esse processo faz com que a mãe coloque as necessidades do bebê na frente das dela e aguente, por exemplo, acordar de madrugada 1 milhão de vezes. Sério, se não fosse por essa engenharia tão perfeita do nosso cérebro que faz a gente ter paciência e sentir esse amor tão grande pelos nossos filhos, o que ia ter de gente abandonando o bebê por aí nem me fala. Bom, embora a maternidade possa ser e realmente é exaustiva, as mães estão, na verdade, mais alertas do que o normal graças à rede de saliência do cérebro. Os cientistas acreditam que o parto ativa essa rede para ajudar a mãe a detectar uma possível ameaça e proteger seus filhos. Então, quando ela identifica que tem um perigo, essa rede aumenta a produção de adrenalina. Mas no nosso dia a dia, o que a mãe mais precisa saber fazer é identificar as necessidades do bebê. Para isso, ela usa a empatia, que vem da rede social do nosso cérebro. Isso envolve a região da ínsula e da amígdala. O que os pesquisadores descobriram nos exames é que essas regiões do cérebro se tornavam mais ativas quando as mães olhavam as fotos dos seus bebês em perigo, em comparação com fotos deles em situações normais. É muito interessante, faz parte da nossa fisiologia proteger os nossos filhos. Mas não é apenas o cérebro da mãe que muda. As pesquisas mostram que o cérebro do pai também libera ocitocina quando ele interage com o bebê. Isso geralmente é acompanhado por um aumento repentino de outro hormônio, a prolactina. Geralmente é chamado de hormônio do leite porque é o responsável pela produção do leite materno, mas os homens também podem produzir prolactina e os pesquisadores descobriram que os pais que costumavam brincar com seus bebês tinham níveis mais elevados desse hormônio no sangue do que os pais que não brincavam. Eles também foram mais responsivos ao choro do bebê. É muito legal, né? A chegada dos filhos vem para mudar a forma do nosso corpo, nosso estilo de vida e muito também do nosso cérebro. Me conta aqui embaixo o que mais você sentiu que mudou na sua vida depois da chegada dos filhos. E se você curtiu, deixa o seu like aqui. Beijo grande e até o próximo vídeo.